Vamos cair nas teorias da conspiração agora. Mano, eu escrevi errado, tá? Não tem nada de alien não, relaxa. Qualquer... É um vídeo com fatos e lógica. Vamos lá. Isso aqui, ó. 3.7 milhões de views. Vamos lá. É esse vídeo aqui. Vou botar legendado. In this video... Tá legendado. O bagulho vai ficar doido agora. Vai ficar muito doido, cara, em português. Bora. I'm going to... É, mostrando de madrugada pra 5 pessoas, porra. Vamos, vamos. Aqui o assunto tá de teoria, povos que desapareceram. Vamos lá. Bora. Esse é um vídeo aqui que fala sobre como Atlântida, na verdade, está no Olho do Saara. Olho do Saara é uma formação misteriosa que tem próximo da costa do Saara. Que é isso aqui. E ela cobre todas as características que o mestre lá de Platão descreveu a Atlântida. Narras reage ao estranho mundo das artes medievais do semideus em 1,5x. Beleza, vamos ver sim. E o mais doido é isso aqui, ó. Você pode abrir o Google Earth. Você pode abrir o Google Earth aqui, ó. E aproximar. Se você for aproximando, você consegue ver o Olho do Saara. Olha só isso aqui. Isso aqui parece outra coisa, né? Interessante, né? E os sacerdotes egípcios falavam que eles vieram de Atlantes. Sai do fake, Xandão. Cara. E aí quando você vê o que tem aqui... Mano, dá pra ver isso do espaço, cara. Dá pra ver do espaço, mano. Louco. E aí quando você vê... Na época que eles falam, a linha do mar não era aqui. Tá, olha só isso aqui. Mano, vou só plantar as dúvidas na cabeça de vocês. Bora lá, bora lá. Agora vamos todo mundo entrar de cabeça na loucura. Ó, o que é isso? Tá vendo essas linhas aqui? O que são essas linhas aqui? Elas são bem diferentes do resto, né? Ó, pedra, pedra. Aí tem essas linhas. Que loucura é essa? Ó, aqui... O que é isso? Essas linhas são linhas de erosão de água. Como se uma carga d'água tivesse passado por aqui em algum período do tempo. Será que passou? Vamos ver. Vamos ver. Mano. E aí... Mano. Bora. Bora. Ia na loucura. Bora. In this video, I'm going to share several astonishing new details that have come to light involving the topic of the lost ancient city of Atlantis and the Eye of the Sahara, which in just the last few years has taken the internet by storm, as this unbelievably bizarre structure just so happens to match a dozen of the most significant similarities to Plato's description of the famed lost capital city of Atlantis. But perhaps the only thing stranger than these striking comparisons is the fact that the Rishat structure itself remains a genuine scientific mystery that continues to confound scientists to this day, as this one-of-a-kind geological feature is like no other place found anywhere else on Earth and has remained essentially hidden and largely unknown within the remote Western Sahara Desert. Caiu agora? Caiu, galera? Não? Falaram que caiu. Of Mauritânia, which only makes its distinctive nature... Adivinha qual que é o nome do rei mais famoso da Mauritânia? Vou deixar pro vídeo, vou deixar pro vídeo. one-of-a-kind geological feature is like no other place found anywhere else on Earth, and has remained essentially hidden and largely unknown within the remote Western Sahara Desert of Mauritania, which only makes its distinctive nature that much more curious when you consider that so few people have still never seen or heard of it before. Que foto foda, even né? Maluquice, cara. Loucura. Dá pra ver bem claro, né? Essas linhas aqui. O que são essas linhas? Vai ser doido. Including the most curious and inquisitive minds around. But let me ask you this, Joe, real quick. When you saw my video, was that the very first time you had ever seen this thing before? Yeah. That's the thing. And that is the thing, because if nothing else, this extraordinarily unique anomaly should be included on the list of natural wonders of the world. But nevertheless, when you see the new lines of evidence that I'm going to share in this video, it will become exceedingly apparent that the fittingly named Eye of the Sahara is by far the most likely location for the lost capital city of Atlantis. And not only that, these new details will likely make those who previously thought that this site could not possibly be the location of Atlantis think again. So with all of that said, let me start off by sharing something particularly interesting. It is widely known that the ancient Romans were renowned for documenting everything, as the Caesars went to profound extent to accumulate knowledge and information from every location their vast empire ventured. So I have to admit that I was quite surprised to learn of someone by the name of Pomponius Mela, who was the Romans' first geographer dating back to some 2,000 years ago, and had created a sophisticated map of the known world at that time, titled The Habitable World of Pomponius Mela, something that up until recently I had never seen or heard of before. And real quick, let's not confuse this map with the ancient Greek historian Herodotus' map of the known world of 2,500 years ago, which I shared in one of my prior videos on this topic. A map that curiously listed Atlantis in the same location of the Rishat. However, the original source of this map is a bit of a mystery, as modern historians claim that Herodotus is not known to have ever created an actual map and have thus put its origins into question. So, putting that map aside, let's focus on this verifiably authentic 2,000-year-old map that has also annotated something very interesting in the Western Sahara Desert. First, notice that this map is oriented to the east in its original form, so let me go ahead and flip it to a north-south facing orientation so we can gain our bearing. And the features of Europe, West Asia, and North Africa become apparent. So let's now focus our attention to what is in the northwest region of the Sahara and observe what it annotates here. Atlantia, or Atlantiae, which more or less appears as Atlanteans, and again, in the same geographical region of the Rishat structure, which, like I've shared in my prior videos, just so happens to coincidentally match so many precise details that Plato described of Atlantis, including that the capital city was famously said to be made up of concentric circles, specifically 3 rings of water and 2 of land, which correctly matches the Rishat with... A capital de Atlantis, né, a característica distintiva dela é que ela tinha vários círculos de terra e água, terra-água, né? Então, como se fossem vários anéis, o anel de terra, o anel de água, o anel de terra, o anel de água, que entra exatamente nessa descrição aqui, mas não é a única coisa que eles têm para mostrar, não. In it, which it certainly did, as I will prove to you with hard scientific data. E aqui, eu quero falar, vou mostrar para vocês com os dados científicos, né, como que aqui já teve água. Antes, uma das... tem várias provas, né? Mas uma bem curiosa, tem várias. Desde sal, lá é uma mina enorme de sal, mas também lá tem um monte de fóssil de crustáceo, peixe e outras coisas também. De uma época equivalente ao que seria o que o Plato falou, que falaram para o mestre dele. In just a moment, but the circular ring city was also said to have an opening to the sea at the south, which not only matches the southerly opening of the Rishat anomaly, but it even has existing evidence of a flow of salt water that is still visible to the anomaly. But it even has not only matches the southern... Aí ele tem a entrada ou saída de água, né? E tem aqui, mostra, tem todo o registro de fluxo de água salgada por aqui. Southerly opening of the Rishat anomaly, but it even has existing evidence of a flow of salt water that is still visible to this day, which, and again, I will prove with hard scientific evidence shortly. But Atlantis was also said to be surrounded by a large rectangular plain, which is another arguable similarity. A Atlantis tinha duas grandes planícies, né, cada lado. Novamente, a gente vê aqui duas grandes planícies. That extends for hundreds of miles on both sides of the Rishat. But furthermore, Atlantis was said to be made of black, red, and white color stones. Aí falou que Atlantis era feita de pedras brancas, pretas e vermelhas. Which is another specifically unique similarity that matches the geological nature. E, curiosamente, nessa região você tem pedras brancas, pretas e vermelhas. Nature of the Rishat. And speaking of uniquely specific geological features, this next detail that I recently learned of. É falar que tinha uma grande abundância de metal, né, como cobre e ouro. Blew me away, as there is English literature from the year 1851 on the preliminary treaties of. Aí tem documentos científicos europeus de 1851, caso aqui é histórico, eu acho. Resources of ancient Mauritania. Falando sobre a antiga Mauritânia, que é um reino que ficava nessa região. Which describes the country as having gold. E descreve que, aqui ó, isso aqui é, de fato é tipo um TCC, um documento histórico, acadêmico, sobre a riqueza desse reino. E fala que era um reino... Cadê? Considerable quantities, and even specifically states, and I quote... Tendo muito ouro. It is a well-authenticated fact that previous to the discovery of America, Europe was supplied. Que é um fato autenticado já que antes do descobrimento da América, a forma que a Europa conseguia ouro era através de trocas com a Mauritânia. Supplied to a great extent with gold from Mauritania. How have I never heard of this before? E ninguém nunca falou isso, né? De onde veio o ouro da Europa antes da América, né? Tipo, a grande quantidade que tinha e tal. Get this. Mauritania was so rich in gold that several hundred years ago, a king by the name of Mansa Musa of the Mali Empire, which was a region of Africa that includes modern-day Mauritania, was... Esse rei, né, do Império Mali, que hoje em dia está dentro de onde é o Olho do Saara. Said to have been the richest man in all of human history. So rich that he far exceeds the richest billionaires alive today. In fact, he owned gold mines which account for more than half of the world's supply of gold today. And by the way, something else you'll find interesting related to that 1851 treaties of ancient Mauritanian resources também, né? Is that it describes ancient Mauritania of having an abundance of elephant ivory, which is a significant detail considered. Curiosamente, Platão também fala, né? E lá fala, tem muito marfim, elefante e tal. E Platão também falou que, de fato, você tinha um grande número de elefantes na ilha. Curioso, né? That Atlantis was said to have numerous elephants on the island, and so it's worth mentioning that there is also existing cave art depicting elephants in the area around the Rishat as well, as I've shared previously. But I digress because another highly specific feature of Atlantis. Aí tá aqui, ó. Platão falou. O deus Poseidon não teve dificuldade em fazer uma preparação especial para o centro da ilha, trazendo duas fontes de água que vem debaixo da terra. Uma de água morna e outra de água gelada. Loucura isso, né? Was that its center island was described as being geothermal in nature, and that it was said to have hot springs as well as springs of cold fresh water. Ou seja, era which geotérmico. Is a reason why some have dismissed the dry, barren Rishat structure. Não vai ser aí, né? Porque aí é um deserto. Obviamente não vai ter uma fonte de água quente e uma fonte de água fria. Structure as a possibility for Atlantis. So, I imagine that many will find it very interesting. E aí, curiosamente, no Jornal Africano das Ciências da Terra, né, no volume 97 de setembro de 2014, você tem que uma pesquisa que mostra que, um documento científico, uma pesquisa, tudo certinho e tal, mostrando que o Olho do Saara é um complexo alcalínico hidrotermal, ou seja, lá você tem fontes de água quente. Interesting to learn that there is a little-known study of the Rishat structure dating back to the late 1990s, which describes the Rishat as being a hydrothermal desde 1990 que fala sobre isso também. Complex. Well, hot springs themselves are the very definition of a hydrothermal anomaly. And the fact that there is an actual scientific study corroborating this uniquely specific characteristic is significant in itself, because although the Rishat may be a dry, barren place today, We must imagine what a different landscape this region was. É, lembrando como é que era a África antigamente, né? A África não era esse deserto que a gente conhece hoje em dia. Era um ambiente muito verde, inclusive. Some 11 to 12,000 years ago at the time of Atlantis. And speaking of 11 to 12,000 years ago, this is the part in the video where things get crazier and will continue to do so through the rest of the video. Because another key aspect is that Atlantis was described as having impressive mountains to the north. So, assuming that the cliffs of the Adra... Aí fala, né, que Atlantis tinha montanhas para o norte. Aí você tem duas possibilidades. Esses desfiladeiros que tem no norte do Olho do Saara, ou a cordilheira de montanhas que tem um pouco mais distante. For highlands don't already meet that description, there is likewise a massive mountain chain to the north called the Atlas Mountains, which were aptly named after the first known king of Mauritania. Dado o nome em homenagem ao primeiro rei da Mauritânia, Atlas. Mauritânia, a região onde ficaria, teoricamente, Atlântida. Who, get this, just so happens to share the same exact name of the very first... E Atlas é o nome do primeiro king de Atlântida. Primeiro filho de Poseidon. King of Atlantis, who was also named Atlas. Gee, what a coincidence. But it only gets more bizarre from here, because not only was the city of Atlantis described as having mountains located to the north, but also said to have rivers. So get this. Recent scientific studies have confirmed an ancient river called the Tamanrasset that flowed... E aí, né, você pega, quando você volta mais ou menos na época, você tem o rio Tamanrasset que cortava a África inteira e cortava exatamente aonde? No Olho do Saara. From the Atlas Mountains and winded some 500 kilometers all the way to the Atlantic Ocean, directly in the path of the Eye of the Sahara. And if that isn't fast... Você tem, cadê? O rio aqui, ó. Fascinating enough, just look at the date of when that river is known to have existed. E o rio possivelmente existiu de 11.700 anos atrás até 5.000 anos atrás, que é mais ou menos a data de Atlantis. 11,700 years ago, precisely within the time frame of when Atlantis was said to have been destroyed. Make no mistake... Aí tem aqui os rios, as coisas geográficas, topologia... The entire region of the Sahara looked completely different at that time compared to what we see today. A costa era totalmente diferente por causa da elevação da água e tal. And the next few details that I'm going to share may very well blow your mind. Because, like I've shared in multiple prior videos, there is tremendous... E aqui que é essa parada aqui, né? A gente consegue ver isso aqui que é bem diferente, parece uma terra fofa em comparação à pedra, né? Tremendous evidence of vast water erosion throughout the Sahara Desert, which is so extreme that it can be clearly observed from space via satellite imagery. Make no mistake, this is not wind erosion and has been confirmed to be catastrophic levels of water erosion by subject matter experts, including even the respected Randall Carlson himself. And the overwhelmingly apparent water striations that rip right through the Rishat structure all the way to the Atlantic Ocean are evident for all who have eyes to see. And upon further study, it looks as if an unimaginably massive force of water had blasted its way from the Mediterranean Sea through North Africa, creating a path that just so happens to be at all the lowest elevational points through the Sahara. E o caminho disso aqui é nas menores elevações, né? Ou seja, a água saindo de cima para baixo. Ou, de fato, caminho de água. Just as water would naturally direct itself. And this is the part where things get really nuts, because there is a little known yet unbelievably... Aí tem estudo, fala aqui, mapeando a morfologia da costa e a sedimentação rasa da estrutura da Mauritânia na margem continental do norte da África. Fascinating scientific study that revealed a gigantic under-ocean seafloor slide off the coast of Mauritania and is referred to as the Mauritanian slide and dates back to... É coisa de terra, o Júlio, né? Tipo, estudo da terra ali, de como é que tá a região, os materiais, tudo. To approximately 11,000 years ago. Mostra que mais ou menos 11.000 anos atrás. So, give or take, and was, get this, believed to have been created by a tsunami. A tsunami. Tem uma quantidade de terra anormal ali que pensam ter sido causada, sedimentada ali por uma tsunami. Given the very nature of its shape, would have originated from the east, as you can see from the debris field's widest point, and pushed westward to where the debris field eventually becomes more narrow. E aí você consegue ver que a forma que está distribuída a Terra parece que veio de dentro do continente para fora, e não de fora, não veio do mar para dentro. Foi uma quantidade de água que saiu de dentro do continente e saiu e foi para o mar. Narrow. But not only that, this massive seafloor slide is located directly in front of the Rishat's path, as you can see from the reference locations on the study when compared to the respective locations on planet Earth. And when I say that this seafloor slide is massive, observe the legend in the lower right. From my own estimation, it is 300 kilometers, or nearly 200 miles wide from east to west, and nearly 150 kilometers, or 100 miles wide, when measured from north to south. To put that east-west measurement into perspective, the debris field generated by this tsunami is more than 25% wider than the maximum width of Florida's peninsula. Another comparison is that it's virtually the same distance from Washington, D.C. to New York City. So the big question becomes, what on earth happened to send a biblical-sized tsunami, so to speak, through North Africa in the approximate neighborhood of 11,000 years ago? And let's be real, if the Rishat structure is indeed the actual location for the lost city, the remains of it would be found in the area of this debris field, which, by the way, is stacked layer of debris sediment and is at least a couple thousand meters or more than a mile deep. This entire area needs to be scanned with LiDAR and even drilled for examination. Now, let me keep going, because this seafloor slide is not the only piece of evidence that suggests that the ocean bulldozed its way through the Sahara at the time of Atlantis, as the next detail I'm going to share is extreme. Foi do oceano mesmo que foi para dentro da continente. Falei o contrário, foi mal. Extremely significant. And I must first preface it by sharing a highly important detail that I've mentioned in prior videos, which is that the last time the Sahara... Aí dizem que de 56 a 66 milhões de anos atrás, existiam essas áreas que estavam submersas do Saara. A gente consegue ver aqui, né, como é que era antigamente. Era was said to be under the ocean was at the time of the Trans-Saharan Seaway, which is estimated to have existed some 56 to 60. Não, a água saiu do continente. Depois você vê aqui, que eu não quero voltar ao vídeo, mas eu tinha falado que tinha saído de dentro para fora, mas não, foi de fora para dentro mesmo. 6 million years ago, essentially all the way back to the time of the dinosaurs. And you can distinguish the regions of the Sahara where this seaway is known to have once flowed, but... Dá para ver algumas partes desse local onde tinha, né? Mas assim, ó, a gente consegue ver a linha aqui. A linha da seta. Aqui, tá vendo? É isso aqui. Só que não tem o horizontal, que é esse aqui. Here's the thing. You can also clearly observe that this seaway is not annotated to have went west over the Rishat. Rather, it went south, which is why I suggest that something else happened, something separate and far more recently that has somehow eluded scientists and researchers. And here is the smoking gun evidence which proves it. Emi Koussi is the Sahara... Agora ele vai falar, isso aqui é a prova que vai comprovar de fato tudo. Aí tem esse vulcão chamado Emi Koussi, que fica lá no Saara, que é o maior vulcão do Saara. Sahara's largest volcano, reaching a height of 11,300 feet or more than 3,400 meters, and is dated to be 2 million years old. And the last known lava flow occurred at the south end of Emi Koussi's caldera. E curiosamente, a última vez que ele entrou em erupção, soltou tanta lava assim, foi mais ou menos 15 mil anos atrás, até 12 mil anos atrás. In the neighborhood of 12,000 years ago, give or take. And this is the Mais uma vez, 12 mil anos atrás entrando ali. Part that is unbelievably significant, because notice... Aí olha só, né? Tá vendo isso aqui? Isso aqui é a passagem, a erosão de água. Só que, perceba, se tivesse tido uma erosão, isso estaria debaixo. Uma erupção, isso estaria debaixo. Só que isso está passando por cima. Ou seja, ocorreu algo que fez erosão de água aqui, que ocorreu depois da erupção de mais ou menos 14, 12 mil anos atrás. How the volcano is positioned directly along the clear path of catastrophic water erosion, just as we see as the Rishat. Pra ver aqui, ó, passando por cima, literalmente. Senão tava tudo assim, ó. Ele por cima das coisas, mas não, a água tá passando por cima. You can literally see the line of the path that the water took and which clearly eroded and erased portions of that 12,000-year-old lava flow, which means that the flooding would have had to have happened after that volcanic activity. Whether it be 12,000 years ago or 2 million years ago at the birth of this volcano, this is hard evidence that the ocean blasted its way through the Sahara far more recently than 56 to 66 million years ago that's been claimed. And the evidence does not stop there. Because this white blemish within Emi Koussi's caldera at 11,000 plus feet in elevation is not snow, it's salt. Salt that is said to be the rains of an ancient lake that disappeared just... Sal de antigo rio não, lago e desapareceu já. Thousands of years ago. And not only that, small aquatic life including gastropods. Você também conta gastropods e outras vidas pequenas, aquáticas pequenas, fóssil lá, né? Pods which consist of snails, slugs, limpets, and other small little creatures have been found within the caldera. And have been radiocarbon dated to some 14 to 15,000 years ago. How did they get there and where did that salt come from? Because make no mistake, this salt water would obviously had to have come after this volcano's eruption, certainly not before. So, esse sal não apareceu aí antes do vulcão, antes da erupção do vulcão, senão já era. O sal não ia estar mais aí, ou seja, ele veio depois da erupção. Let me now take you back to the Rishat structure so I can share one of the most significant details of this video, as it will prove that seawater was indeed inside the Rishat at the exact time of Atlantis. Just as I've shared in other videos, all these white blemishes are indeed salt. In fact, the entire... Tudo aqui é sal também, tá? Tudo isso aqui no Olho do Saara é sal também. Entire region around the Rishat. Toda a região é famosa por ser uma produtora de sal. Então, Mauritania itself is known for vast amounts of salt that are mined and exported to this day. And when you consider that all the areas in and around the Rishat with these concentrations of salt also happen to be in the areas of the lowest elevation, it seems reasonable to... E aí você vê onde é que tem sal. É porque isso aqui são vários círculos, né? Como se fosse assim. Então você tem partes elevadas e partes rebaixadas. Partes elevadas e rebaixadas. O sal só está nas partes rebaixadas. Ou seja, se tudo isso estivesse submerso, ou fosse uma distribuição homogênea, e tudo ia ter sal, o que está em cima e o que está embaixo. Mas não, só o que está embaixo tem sal. E mostra que provavelmente ali foi uma passagem de água. Conclude that seawater had once settled and evaporated here. And this next part is the smoking gun evidence, as I have found another little-known study that shares how aquatic life, including mollusks, which... Estudo, né? Científico, cadê? By the way, another... Outro estudo que apareceu, pelo menos foi aqui, acho que é 2012, estudo francês. Little-known study that shares how aquatic life, including mollusks, which, by the way, examples of mollusks include oysters, clams, mussels... Mostrou que tem fósseis de molusco ali. Squid and even octopus existed in the brackish waters within the Rishat and have dates ranging from 15,000. E a idade desses negócios é de 15,000 até 7,000 anos atrás. To 7,700 years ago, which proves that the Rishat was consumed with water at the very time. Várias provas mostrando, cara, tinha água aqui. Of when Atlantis was said to have been destroyed. É a mesma data de quando estava Atlantis, até ela ser destruída. 11,600 years ago. Let that sink in for a moment as the implications are massive. And let me just say, if everything I've shared so far isn't compelling enough, wait until you hear these next several arguments. First, consider that the story of Atlantis actually originates from the ancient Egyptians, who claimed that they were colonists and the remaining survivors of a civilization that was destroyed in a cataclysm. E de onde vem, né, o mito de Atlantis? O mito de Atlantis vem de filósofo que foi tipo mestre do Platão. Eu não lembro se foi o avô desse filósofo, enfim, Platão teve contato com alguém que registrou, ou teve contato com outra pessoa que registrou, de outro filósofo que foi até o Egito estudar, e ele teria estudado com os sábios e sacerdotes egípcios sobre filosofia e outras coisas, e lá ele descobriu a história do Egito, que os caras falaram, olha, nossa história é a seguinte, nós somos descendentes de uma outra civilização, nós somos os que sobraram dessa civilização que foi destruída, e aí é a civilização que a gente conhece hoje como Atlantes. Ou seja, se foram os egípcios que falaram isso, não tem como Atlantis estar muito longe dos próprios egípcios, né? And this is where the legend of Atlantis comes from, which is something that most people are not aware of. And so when you consider this next remarkable fact that was only discovered not long ago, is that the Sahara was a lush, green, tropical landscape. Ninguém nunca escutou, mas essa é a origem. Depois procura a origem do mito de Atlantis. Aí você vai, todo mundo fala, vem de um livro de Platão, onde ele teoricamente está falando sobre como governar um reino e tal, os perigos, isso aqui, é uma metáfora. Mas quando você vai a fundo, de onde ele pegou essa ideia? Aí não, ele escutou isso do mestre dele, do avô dele. E ele, de onde esse cara descobriu isso? Não, porque ele foi no Egito estudar. E os egípcios falaram para ele. The time of Atlantis. And considering that Atlantis was said to be abundant in exotic fruits and vegetation and had lush hanging gardens, não, até hoje se acredita que é uma metáfora, né? A visão padrão é que é uma metáfora. Só que tem pessoas que sempre tentaram descobrir onde é que poderia ser. Aí tem gente que acha que tá aqui, mais ou menos. Tem gente que acha que tá aqui. Porque a gente vai ter mais coisa no vídeo que vai apontar aqui. Tem uns doidos que acham que... uns doidos. Que acham que tá aqui também. Só que aqui, na verdade, é outra civilização. Que era inimiga de Atlantis. Aí você tem que estar com o lore ativado, pô. Tem que estar sabendo no lore. Cubologia ativada. Mas, pô, se os egípcios falavam que veio deles... a parada, não tem como eles terem vindo muito de longe. Eles virem daqui, sabe? É muito mais provável. Não, em centenas, milhares de anos e tal. Muito mais provável. Veio do próprio continente africano. Mas vai ter mais prova, vai ter mais outras coisas. Piece together the fact that the Sahara was a known lush tropical environment at that time only further adds to these possible similarities. And listen to this. The Green Sahara existed up until approximately 5,000 years ago. O Saara verde, com muita vida e tal, existiu até 5.000 anos atrás. When it shifted to the barren desert we know it for today. However, some estimates state that this transition may have happened as recently as 4,500 years ago, which is a curious time frame as it precisely coincides with the estimated date for when the pyramid... E é curioso. Mais ou menos a data que tudo foi virando deserto, é mais ou menos a data que as pirâmides começaram a ser construídas. The pyramids of Giza were constructed some 4,500 years ago. And that brings me to another curious observation, which is that the notable Egyptian Eye of Horus is uncannily similar to the Eye of the Sahara when observed from altitude. Of course, many will consider this comparison to be a stretch, however, it certainly has a thought-provoking resemblance, does it not? But that aside, and although the Sahara Desert initially seems like the least likely place that you'd find the lost city of Atlantis, it actually makes a lot of sense when you piece together other key details. For example, Atlantis was... Aí fala aqui, né? A área entre a muralha exterior e o porto mercador era densamente populado todo o dia e durante toda a noite também. Said to be busy all day and all night, rich in trade, and with people speaking languages from all over. So ask yourself... Todo mundo falava vários idiomas, era rico em comércio e tal. Então, como que caralhos Atlântida vai estar, tipo, aqui? Ninguém chega aqui facilmente pra tá cheio o dia inteiro, comércio, línguas. Ninguém chega aqui. É muito mais fácil você tá dentro do continente pra isso acontecer. Numa região onde, na época... tinham vários rios que cortavam o continente. Cara, pra mim faz muito mais sentido. Does it really make sense to suggest that a city so vastly consisting of travel and trade would be located in the middle of a vast, dangerous ocean? I mean, would other less advanced seafaring civilizations venture out to the middle of the ocean to hit up a local market to trade for ripe fruit, spices, and vegetables? Or is it far more likely that based on all the new scientific data... rede de rios ancestrais descobertos, enterrados debaixo do Saara. Aqui, a imagem de radar mostra que no deserto da Mauritânia, que é onde está ali o olho do Saara, mostra vários rios, mais de 500 quilômetros e pá. That we have, that the region of North Africa, which we now know was connected by a diverse, massive network. Rios paleozoicos, paleolíticos, não sei, paleo-rivers, através do Saara, podem ter ajudado as rotas de migração dos humanos ancestrais. Of rivers, which of course are conducive for travel. Wouldn't that be more feasible? I mean, after all, new studies involving lost human civilizations of the Sahara have concluded exactly that. And something else worth mentioning is that Atlantis was an empire said to be made up of 10 kingdoms, and aí fala que, né, Atlântida, na verdade, tinha 10 reinos. Aí se você pegar aqui o olho como a capital, o que a gente lembra da capital, né, que são círculos e tal, seria aqui. Aí os outros reinos, cara, aqui, ó, Cabo Verde, várias outras ilhas aqui, né? Poderiam fazer parte do negócio. I would not be surprised if any of the other 9 that made up this empire would be found in the island chains found in this region, including the submerged islands such as the Azores. I am simply focusing on the capital city, which was said to be made up of concentric circles, and the Eye of the Sahara is the one location that matches that highly specific characteristic, and nearly a dozen others. Heck, even the names are still the same. Now, if everything I've shared so far isn't compelling enough, the next few details will hit the nail into the coffin. Se ainda essas informações não te convenceram, ele falou que vai ter mais coisas que vão ser devastadoras. Often that the Eye of the Sahara is by far the most likely location for the lost capital city of Atlantis. Because o governo mundial está impedindo a gente de ver sobre a Atlântida. Sea, water, horses, and earthquakes. The Greek word Poseidon itself translates to, quote, husband of the earth or lord of the earth. É que o povo fala, não, mas se no mito diz que foi Poseidon que criou, então tem que ter sido no mar. É, mas Poseidon é literalmente, tipo, lorde da terra. Só que é um argumento muito esquisito que esse povo usa. Pra, tipo, fala, não, tem que ser no mar porque falou que foi Poseidon. Não, isso não impede nada, sabe? It seems to me that this is a lost in translation phrase that is meant to describe... Lorde da Terra, né? É coisa de tradução que vai se perdendo com o tempo. What we call today Mother Nature, which, if you ask me, né? Provavelmente deveria ser uma palavra equivalente para Mãe Natureza. Would of course make the most sense, but besides that, we also know that humans have built upon the most unique natural formation since the beginning of time and still do to this day. Furthermore, people will also say that Plato stated that Atlantis was located, quote, west of the Pillars of Hercules, which we now know today as the Strait of Gibraltar. Aí, né, falando que era localizado os Pilares de Hércules, né, que é o Estreito de Gibraltar. Falava que ficava a oeste. Só que... Which is why many suggest that Atlantis would... É por isso que todo mundo acha que Atlantis ficava aqui. Most likely be found in the middle of the Atlantic Ocean. However, Plato did not say west. He actually said in front of. Porque ele nunca falou oeste. And the first thing you should know is that when you exit the Strait of Gibraltar, the current takes you directly south. É curioso, né? Falou que era na frente. Ou seja, para quem estava navegando, quando você saía do Estreito de Gibraltar, a corrente que você pegava te levava para o sul, te levava para o olho do Saara. Ou seja, o à frente do navio não seria o meio do Atlântico vazio, seria você indo pela costa. Towards the Rishat, but furthermore, assuming that a distant past civilization even had adequate seafaring vessels that could survive the open oceans, you had essentially 3 choices of travel when leaving the straits. You either follow the coast to the right, follow the coast to the left, or go straight into the unknown, endless ocean horizon at your own peril. So here is something interesting to think about. If you traveled along the coast with Africa to the left, you would journey west-southwest for more than 1,200 miles before rounding Africa's western Sahara coastline. To put that distance into perspective, that is equivalent from New York City to Lincoln, Nebraska. That is no little trip. I point that out because it's not unreasonable to say that the Rishat structure is in front of the straits when you travel by boat. But regardless, Plato never said west. And by the way, another detail people get caught up on is that Plato stated that Atlantis... Fala, né, que, pô, a galera fica tipo, não, mas Platão falou que Atlantis desapareceu do fundo do oceano. Sank beneath the waves, which is why many embaixo das ondas. Have long assumed that Atlantis would be at the bottom of the Atlantic. Todo mundo acha, então tá debaixo do mar, né? Ocean. However, Plato also described that the destructed area of Atlantis following the cataclysm consisted of reeds of grass. Só que aí ele fala, né, que a cena da destruição de Atlântida era o quê? Era barro, grama, em água rasa. Era tipo lamaçal. Era um monte daquelas gramas esquisitas que fica no meio daquelas águas que vai na canela, sabe? And that the area was no longer navigable by ship. Não era mais navegável por navio, porque virou lamaçal. As it was blocked by a barrier of mud. Well, that does not indicate anything about being at the bottom of the ocean. Isso não fala nada de estar debaixo do oceano. Rather, he is essentially describing reed-filled salt marshes that are known to exist in shallow coastal regions. And although the Rishat is now some 1,200 feet above sea level, we know that of course was not always the case, considering that the sea life once existed in the Rishat some 11 to 12,000 years ago. But this is why it is worth discussing the geological phenomenon known as isostatic response, or glacial isostatic adjustment, which describes that when ice melts, the significant reduction in weight causes the land to lift back up, but subsequently causes land in other areas to decrease, which is the... O que ele está falando aqui é de efeito que acontece o seguinte. Quando ponto da Terra ganha muito peso ou perde muito peso, outro ponto equivalente da Terra faz movimento contrário, tipo isso aí. Likely explanation for the sunken Azores Islands, as it's been suggested that the melted North American ice shelf caused that land to lift and subsequently caused the land in the Atlantic Ocean to sink. But if that is indeed the case, would that not potentially have caused North Africa to lift? I don't know, but another enthralling detail that goes along these lines is to note that the antipode of the Rishat structure today, and by the way, if you're not familiar... O antipode é tipo o ponto que vale, tipo... Ele vai explicar mais fácil. Lê a legenda que ele vai explicar melhor. An antipode is a location that is directly opposite of another location on our globe. So get this. É por isso que os eventos recentes não aconteceram? Sério? The antipode of Mauritania is Zealandia. E o antipode da Mauritânia é a Zealândia. A scientifically confirmed sunken continent that was only continente cientificamente comprovado que afundou. Zealandia, a scientifically confirmed sunken continent that was only discovered in 2017. And considering that many have theorized that what happens on one side of the Earth could potentially affect the location directly on the other side, this detail is worthy of discussion. And by the way, let me give a quick shout out to my great friend Nikki of the Nikki Anna Jones YouTube podcast. I'll hit the sections, and I know that you'll just love her. Now, one last final yet important argument to be made related to the Rishat Atlantis theory is that many will say that the measurements provided by Plato for the size of the capital... Tem galera que fala, não, tá errado, isso não pode ser o Olho do Saara, porque Platão deu a medida de cada anel e tal. City make the Rishat far too large. However, I disagree and would argue that the true measurements would surely have been lost in translation. É muito provável que isso tenha se perdido com 11 mil anos de história, quase, né? Pelo amor de Deus. Over the course of some 12,000 years and through the numerous changes of language that would have occurred during the passing of that prolonged time. I mean, it's not like anyone today speaks Latin, which was once a common language, and heck, even the modern English language itself is only 500 years old and derives from Old English, which is quite a bit different, and that in itself is only 1,500 years old. Platão sabia tanto assim porque o mestre dele contou para ele o que os egípcios contaram para ele. Não, tipo, eles registravam tudo. Então o cara que estudou com os egípcios registrou tudo também. E aí, talvez, pode ser registro físico, ou talvez foi passando oralmente. Mas os caras... A função dos caras na sociedade era essa, basicamente. Então ele estava fazendo o trabalho dele. Mas sim, pode ter sido perdido por erros, por dialetos, por um monte de coisa. Make no mistake, aqui, ó, no texto dele tá bem claro que aquilo é uma metáfora. É tipo achar que ele tava... que teve que realmente saiu da caverna, foi criado lá e tal. Sim, a galera acredita. E de fato era uma metáfora. Só que... E todos esses elementos são interessantes. E assim, nada impede dele usar algo que realmente existiu ou aconteceu como uma metáfora para ele. Pra, tipo, ele pegar algo e aproveitar aquele tema para fazer outras coisas. Tanto é que você vai encontrar várias histórias sobre períodos de guerra da humanidade, que eles usam essas guerras como metáforas para várias outras coisas. Então, alguém usar algo como metáfora não necessariamente torna tudo aquilo que ele está falando como não existente, sabe? Tipo, ele criou do zero. Ele inventou. Então, o que mais tem é você usar coisas que aconteceram como metáforas e você aproveitar aquilo para falar sobre alguma coisa que você acha importante. No caso, ele escutou do mestre dele, beleza, que estudou dos egípcios. Falou que foi a sociedade, que foi destruída por isso e aquilo. Ele pega isso e transforma numa metáfora, lição de moral sobre governo, sobre várias outras coisas. Constantly changing and keeping up with measurements, I would argue, could be a very difficult challenge, especially over 12,000 years. And Solon went out of his way to describe this issue of Solon que escreveu as paradas. Years. And Solon went out of his way to describe this issue. Aqui, ó, isso aqui é uma aula do. Isso aqui está no site do MIT, tá? No Critias, Platão. Interpretation. Que aqui, ó, ele fala, eu descrevi a cidade, a região, me aproximando das palavras de Solon, sei lá. Então eu preciso fazer um esforço para representar a natureza e a organização do resto da Terra e tal. Então tem muita gente que fala, não, Atlantis é só uma metáfora, e a pessoa nunca leu o trabalho. A pessoa fala isso porque outras pessoas que têm autoridade falaram sobre isso. É uma forma muito boa, na verdade, de você andar pelas coisas, porque você não tem tempo de ter conhecimento sobre tudo. Então você usa figuras de autoridade porque você confia nelas, ou faz sentido. Só que existem muitas coisas na física, nas ciências naturais, arqueologia, e todo mundo achava que era fake e era verdade. Por exemplo, Troia. Todo mundo achava que Troia era... Vai ter VOD. Todo mundo achava que Troia era fictícia. Mas foram lá e descobriram que Troia era verdadeira. Ficar no norte do... não lembro. Onde é? Da Turquia? Acho que fica no norte da Turquia. Uma parada assim. Então descobriram que Troia existiu. Não era uma metáfora. Não era ficção. Só que todo mundo achava que era. Até um cara descobrir que não era. Então... Todas essas informações aqui me deixaram com a pulga atrás da orelha, sabe? Stated that he would endeavor to the best of his ability to describe the specifics of Atlantis. And considering that Atlantis was said to be busy all day and all night, it's fair to say that the local population would have had to have been in the millions, just as we find in other busy cities throughout the world today. So, obviamente não foram feitas por deuses nem nada. Mas isso faz parte da criação da identidade cultural, né? Então, você mistura a realidade com grandes figuras místicas que representam a força do seu país ou da sua identidade cultural. Para mim não é muito difícil imaginar isso, não. Acontece em todos os países. The city of Atlantis would have had to have been large enough to inhabit a sizable population. I mean, let's note that modern metropolitan areas are very comparable to the size of the Rishat. For example, the Paris metro area is well over 20 miles from one side to the other. Tipo, como o local sempre estava cheio constantemente, precisa ter uma estrutura física que comportasse tantas pessoas. E o Olho do Saara tem mais ou menos o tamanho da região metropolitana de Paris. Ou seja, daria para ter muitas pessoas lá. And the same can be said for modern-day Cairo. The reality is that lost in translation is a very real thing because even the ancient Greek word used by Plato to use and describe the word island of Atlantis. Quando ele fala ilha de Atlantis, aí já olha só como as coisas são malucas. Que o Platão, nas traduções, ficou com uma ilha de Atlantis. Então todo mundo acha que é uma ilha. Só que a palavra que ele usa não é ilha. A palavra que ele usa é Nesos e Neson, que significa uma... Aqui, ó. Que não é uma ilha como a gente imagina. É um pedaço de terra cercado de água dentro de outro pedaço de terra. Então, um Nesos... Cadê? Um Nesos não é... Vamos fazer aqui, ó. Um Nesos não é isso aqui. Vou pegar uma terrinha aqui. Parece um pedaço de cocô, né? Vamos mudar pra melhor. cor de terra aqui. Como é que eu pego uma cor de terra aqui? Vai parecer que tá funcionando na privada. Então, um pedaço de terra, o Nesus não é isso aqui. Opa. Não é isso aqui. Mar. Não é isso aqui. O Nesus. Nesus é isso aqui, o que é muito doido. O Nesus é isto aqui. O Nesus é isso aqui. É terra. É terra, água e depois terra de novo. É como se fosse uma ilha dentro de um continente. Você tem uma região muito grande de água e dentro dessa água você tem um pedaço de terra. Então, isso é o Nesus, que é o que ele usa para descrever Atlantis. Was the word Nessos, which when you research the origins of that word, you find that it has 5 different translations, which include not just the word island, but promontory, peninsula, coast, and even describes land pode ser península, continente, costa. Within a continent that is surrounded by lakes, rivers, or streams. E pedaço de terra dentro de um continente que está rodeado de água. Which would be a completely appropriate word to describe the Rishat structure at that time. When you add all of these details that I've shared throughout this video together, I'd say that the Pomponius Mela map is probably the least compelling part, as it may just be talking about the Atlas people who lived under the ancient Mauritanian king of the same name. At least that's how some will come to dismiss this. But then again, it seems to me that the very name Atlas was carried down and reused just as people do with names today. All I know is that the numerous details shared in this video are too astounding to be ignored. And Atlantis or not, whether it ever existed or se é Atlantis ou não, porra, o negócio é muito interessante, ninguém fala sobre isso. Whether or not the Rishat structure would be the long-lost location, if nothing else, like I said earlier, the Rishat structure should be listed on Natural Wonders of the World. And not only that, the very nature of the Sahara Desert, having clear evidence that the ocean blasted over it far more recently than 56 to 66 million years ago, should be a topic that is front and center among... basicamente falando, pô, por que ninguém fala disso? Todas essas só encontra isso pedaços de pesquisas, não tem ninguém interessado nessa parada. E aí, tipo, é muito interessante, né? Olha quanta coisa curiosa que tem aqui, cara. É muita coisa curiosa. E se é Atlantis ou não, dá uma fanfic muito foda. Imagina a quantidade de RPG que tu pode fazer com essas informações, cara. De história, então... Eu acho isso muito doido. Tem muita coisa para se descobrir no planeta ainda, mas as pessoas acham que não tem. Por isso elas ficam desinteressadas. Mas é cheio de mistérios e maravilhas no nosso mundo, cara. O lore do mundo é muito foda, como já dizia esse vídeo aqui. Cadê? Aqui, ó. Aqui, ó. O lore de Vinland, Berserk, Vagabonde, versus o lore da vida real. É, rapaz. O mundo real não deixa nada a desejar, cara. Muito foda, cara. Obama triângulo, a Obama piramidal. Não pergunte sobre o Obama piramidal, senão a live vai cair. Cara, o lore do mundo real é muito foda, cara. Mas... doido, né? Interessante, no mínimo, muito doido. No mínimo, muito doido que eu acabei de mostrar. Bem legal. Olha quantas coisas legais a gente falou do tema. vou mandar o vídeo pra vocês, né? Vocês queriam saber, cadê? Vou mandar no chat aí pra quem quiser. E tem mais vídeos depois, tá? Desse aqui. Ele continua fazendo vários vídeos mostrando outras evidências e tal, no mínimo levantando a discussão. Ele era... Como é que ele ficou viciado nisso? Ele era ex-soldado do exército americano, ele foi para Afeganistão e lá ele viu essas maravilhas, tipo, grandes construções, ele ficou em choque, ele falou, caralho, isso é muito louco. Mas ele é ex-militar e tal, viajou pra caramba pra região. Tá aí. Mano, quando vocês começam a entrar nessas... Que assim, como eu gosto muito de estudar essas paradas, pra RPG, histórias e tal,